Então, meu projeto era basicamente pegar sons que me remetiam ao mar e colocar, fazer uma colagem de áudio para que a gente pudesse ouvir realmente o mar. E em cima desse algoritmo era pegar a voz e filtrar essa voz e aplicar um efeito para que ela ficasse picoada, meio de longe, como se parecesse se você estivesse realmente no fundo do mar. Entendi. Pessoal, vamos conversar aí pra ele ficar ouvindo, ó. Tem tempo real, assim. É verdade. É verdade, né? Isso aí. Tá ouvindo a gente conversando aqui agora? Bem baixo. Tá ouvindo muito baixo? Você tá ouvindo um pouco mais alto. É porque se fosse aquele fone que consegue te isolar, cara, você fosse fora. Agora eu estou ouvindo aí, se consegue. O se ouvir é estranho, foi uma sensação estranha me ouvir. Porque em tempo real eu tava zoado. Oi. Ele tá dando seu celular ali. Oh! Agora é Tinha que ter uma parada pra você conseguir isolar, mas não Bem legal. Normalmente ele teria muito mais.